Salve, galera. Ó, o solzinho saiu, mas o peixe tá difícil, viu? A água tá, ó, tá gelada. O gordinho tá aí arrumando uma pra botar no fundo, um camarão e milho. O Piau não encostou ainda, rapaziada. Salve, galera. Aí agora que começou a encostar o piau, ó. Perdi umas duas puxadas boas. Tucunaré é só filhote, só pequenininho. E aí agora ainda começou a ventar ainda de frente aqui, rapaziada. Aí ficou bem ruim. Mas o piauzinho tá pegando, tá dando umas puxadas, vamos ver. Vamos aguardar pra ver o que vai dar.